aqui tem 35 processos, 48.000, 1550, 1992, 18. Outorga de autorização para a Companhia Energética de São Paulo, implantar e explorar a PCH São José, localizada no município de São José do Rio Pardo, no estado de São Paulo. Diretor relator, doutor André Peptoni. Vou retirar esse processo de pauta.